a última canoa. Turn down for what? Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip for Cardi like it's your birthday. And you know we don't give up. Fala galera, eu sou o Tato e eu estou invadindo o canal do Bruno, ele me permitiu pra fazer uma pequena divulgaçãozinha, porque eu estou quase chegando aos 10 mil inscritos e isso é muito, muito legal e importante pra mim. Então, galera, vai lá e me ajuda, dá essa focinha, o Bruno vai deixar o link aí na descrição. E cara, feliz ano novo pra todo mundo aí que tá assistindo, da galera do canal do Bruno, que 2017 seja repleto de felicidades pra vocês. Tranquilo? Brunão, um forte abraço pra todo mundo e eu tô caindo fora deixando você falar. Foi! E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, rapaziada. É o seguinte, feliz ano novo aí pra todo mundo. Hoje, dia 1 de janeiro de 2017. Espero que tenham passado o ano muito bem aí com pessoas que vocês amam. E é isso aí, rapaziada. Estamos de volta já no primeiro dia do ano, já estamos juntos aqui curtindo uma zoeira do Clash Royale, rapaziada. Bom, é o seguinte, hoje vamos abrir aí baús gigantes. Em torno de 10 baús gigantes, rapaziada. Mas por que baús gigantes e não um baú mágico, por exemplo? Bom, é o seguinte, rapaziada. Vocês estão vendo aqui, ó. O meu deck, ele não tem carta lendária. Ele não tem carta lendária. É, carta épica, ele não tem carta épica. Então por que que eu abriria aí um baú mágico ou um baú super mágico agora? Bom, eu vou gastar aí minhas gemas no baú gigante. Até porque o seguinte, o baú gigante dá entre 1.500 e 2.100 em ouro. E o baú mágico entre 500 e 700 de ouro, rapaziada. Qual é melhor? É óbvio, né, rapaziada? Bom, além de 114 cartas somente no baú mágico, e no baú gigante nós temos 304. Como eu preciso aí, ó, eu tô louco pra botar meus bárbaros de elite pro nível 12 e o meu espírito de fogo pro nível 12, rapaziada. É óbvio que eu vou querer aí ganhar essas cartas. Além disso, eu posso ganhar também corredores, golem de gelo, posso ganhar também o mega servo, que ajudaria muito no meu deck. Então, bora aí abrir 10 baús gigantes. É isso aí, rapaziada. Então, para de churumelas, sem frescuras, vamos que vamos, 10 baús gigantes. Então, partiu, primeiro baú gigante, vamos lá, rapaziada. Vocês já viram meu deck, já sabem que eu gosto. 2.055 de ouro aí, já sabem que eu quero ganhar. Então vamos lá, 15 cabanas de goblins, não foi o bom até agora. 16, 3 mosqueteiras, ó, isso que é bom, vem bastante quantidade das tropas, tá ligado? E aí a última carta aqui, morteira, não foi boa. Começamos não tão bem, rapaziada, só as 3 mosqueteiras aí que valeu a pena. Mais um aí, segundo baú, vamos lá. 1.700 de ouro, bola de fogo 14 eu tô usando. Mini P.E.K.K.A 16. E a última carta aí, nossa, podia ser o Bárbaro de Elite, mano. Bárbaros, 274, moleque. Vamos lá, vamos ver aqui a mais um baú gigante. Terceiro baú gigante, vamos lá. 1.800 de ouro, mas... ó, veio até uma carta épica, o espelho. Eu não tô usando, mas beleza. Mas veio uma carta épica. E coletor elixir. Putz, podia vir uma boa agora, hein. 272 de canhão. Não foi bom aí, esse baú não foi bom, apesar de vir uma épica. Vamos para o quarto baú aí. Vamos lá, quarto baú, 1.800 de ouro, mas... sem canhão, não, canhão não, mano. 174 esqueletos, não, também não. Cabana de bar, pronto, por enquanto nada de bom, né, rapaziada. Será que eu vou gastar 10 baús gigantes? Troll aí, mano, vamos lá, quinto baú. Depois desse aqui eu tenho certeza que só vai vir coisa boa, então vamos lá. 1.700 de ouro, mas... ó, uma carta épica aí, ó. Ó, pra quem diz aí, ó, uma carta épica. Mais duas cartas, vamos lá. 30 valquírias. Puta, podia ser corredor. E mais uma carta aqui. Esqueletos. Meu Deus. Troll, troll, troll. Vamos para o sexto baú. Meu Deus, será que não vai valer a pena? Sexto baú, 1.900 de ouro, mas... mais uma carta épica, mano. Olha lá, Príncipe das Trevas. Mais uma. 31 valquíria de novo, mais uma. Nossa, morteiro, não. O que tá acontecendo, cara? Vamos pro sétimo baú gigante aqui, vamos ver o que vai acontecer. Meu Deus, 10 baús gigante Tron não vai rolar, né, mano? 1.900 de ouro, mais uma bruxa, outra carta épica, mano, meu Deus. Vamos lá, mais duas. 31 mosqueteira, boa carta. E a última carta aqui, 272 bombardeiro. Nossa, mano. Meu Deus, oitavo baú gigante, mano, tô ficando nervoso. 1.500 de ouro, mais um golem, mano. Essa é uma carta boa pra caramba, eu gosto, mano. Tá no nível 5 meu já. Golem. E a próxima carta, a última não, próxima. Mago, 31 magos, mano, meu Deus. Podia vir uma carta boa. Dois, puta, podia ser Espírito de Fogo. Beleza, vai, beleza. Vamos lá,
Vamos para o nono baú. Não, não é possível que eu não vou ganhar nada que presta pro meu deck, mano. 1.775 de ouro, mais... mais uma... Só tem... tirando carta épica, mano. Um gelo, mais 30... Valkyria! Só tem Valkyria nesses baús, mano. Meu Deus. E a última carta aqui, 272 de Goblin Lanceiro. Meu Deus. Cara, último baú gigante. Pelo amor. Último baú gigante. 1.600 de ouro, mais... mais uma carta épica. Mais duas cartas, vamos lá. 30 fornalha. Nossa, não acredito. E a última carta. Nossa, troll, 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 meu Deus. Meu Deus, cara, que absurdo, mano. Que absurdo, mano. Só pra ser teimoso, eu vou tirar um baú super mágico. Vou pegar um baú mágico pra ver qual que é a ideia se eu tivesse pega aí os baús mágicos. Aí só falta sair um monte de carta boa que eu queria, tá ligado? Vamos lá, 800, vamos ver o que vai dar aí só pra te desencargo de consciência. 600 de ouro, ó, por que que eu não gosto? 600 de ouro, mano. Mais 7 cartas, vamos ver aí. Uma mini peca, mais 25 canhões, mais 25 morfos. Ah, meu Deus. 25 bárbaros de elite. Será que eu teria ganho mais bárbaros de elite? Eis a dúvida. Ah não, rapaziada, não é possível. Mais 4 cartas, vamos lá. Foguetão, mais espírito de gelo, mais gigante. E a última carta, príncipe das trevas. Rapaziada, acho que eu não dei sorte. Não foi muito boa. Eu ganhei os, no final aqui, num baú que eu nem abri, eu ganhei os bárbaros de elite. Mas foi muito troll essa abertura de baús. 11 baús e nada de bom, rapaziada. É isso aí. Essa é a sina, né, mano? Essa é a sina. Que loucura, rapaziada. Que doideira, mano. Não acredito, viu? Não acredito. Fiquei nervoso. Fiquei nervoso. Agora eu vou comprar um baú super mágico. Eu fiquei nervoso. Agora eu fiquei nervoso. Vamos lá. Que se dane. Que se dane tudo. Vamos lá. 4.229 de ouro. Mais 33 torre bombas. Tem que vir coisa boa, pelo amor de Deus. Vamos lá. Torre inferno, 33. Essa torre inferno boa. Gigante bom. 70 gigantes, 520. Podia ser bárbaro de elite. Podia ser bárbaro de elite. Mais 3 cartas, espelho, fúria e a última carta. Lendária! Não acredito, mano. Não acredito, mano. Que loucura, mano. Lendária! Até esqueci que eu nem uso a lendária no meu deck, mano. Mas é uma carta lendária, né, mano? Uma carta lendária, mano. Você é louco, lenhador. Aí, mano, eu fiz tudo diferente, mano. Eu ia abrir 10 baús gigantes. Acabei abrindo um mágico, acabei abrindo um baú super mágico. Tá uma zoeira esse vídeo, tá uma doideira. Mas é pra começar bem aí o ano. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido essa zoeira. Primeira zoeira do ano aí. E acho que ficou legal, rapaziada. Então é isso aí, eu já não tenho nem dinheiro pra comprar mais um baú super mágico. Tô pobre de gema agora, 2.200 gemas, meu Deus do céu. Bom, rapaziada, é isso daí. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like aqui embaixo pra fortalecer, cara. Isso é muito importante pra gente, ajudar a divulgar aí o vídeo. Comenta aqui embaixo pra aparecer no momento salve também, rapaziada. E aqui do lado, eu deixo aí 2 vídeos pra vocês, rapaziada. O vídeo de cima, o último vídeo do canal. E aqui embaixo, o último vídeo do canal de React, Clash React, pra vocês poderem conhecer o trabalho também. Aqui do lado tem as bolinhas, a bola de cima pra se inscrever neste canal, a bola de baixo, se inscreve no canal Clash React. É isso aí, rapaziada, espero que tenham curtido o vídeo. Tamo junto, um abraço.